sem. Olha o cara aí, produção bonita aí, ó. Opa, desculpa aí. Aí, de ladinho, isso aí. Estique festa. Pai, que é isso? Opa! Casa das bruxas aí. País das festas aqui. Ei, senhora. Nossa, nossa, superando. Coisas lindas aí, ó. Paraíso das festas aqui. Pessoa tudo pra festa aqui, ó. Outrozinho. Roupa de super-heróis, ó. Vai jogando salada de fruta aí, ó. Balões, festa de aniversário. Coisas lindas aí, ó. Tudo artigo de festa de aniversário. Aí. Aquela máscarazinha na caveira que é bonita. Então o cara com até aquela máscara. Olha, meu, que tá aquela máscara de homem do caveiro? Pois, obrigado. Pô, passa aí. Letras, eu acho. Cabra da merenda aí, ó. Olha que coisa bonita aí, ó. Nossa, bonita também. Meu Deus, é? Se eu souber, me ficou. Já tô quase rico já. Na internet. Olha o bonecozão aí, ó. É a última loja. Halloween.